Dale, dale, dale. Porra! Ai, Pegou tudo. muito vento, cara. Pera aí. O cara bota mato verde. Acabou com o nosso fogo, não é mato verde, cara. Bom, primeira parte nós conseguimos. Agora vamos pegar graveto. A segunda parte do fogo é o graveto. Esse aqui não tá... Eles não estão quebrando, não estão fazendo barulho. Então não serve. E esse cheiro Graveto de quando mágico. quebra. Ó, eles não estão com barulho. Ó. Que raiva desse Não programa, desgraçado. Ninguém ensina. Esses programas não nos ensinaram a verdade. Tem que pegar uns gravetinhos, cara.